Já parou para pensar de onde vêm as coisas que consumimos? E qual é o impacto disso nos recursos hídricos? Para entender melhor como isso funciona, existe uma ferramenta bastante eficiente, a pegada hídrica. Por exemplo, o papel. Como ele chegou até você? Tudo começa na silvicultura, com a plantação, fertilização, manejo e colheita das árvores. Depois, na indústria, passa pelo processamento para produzir o papel. Em vários momentos, a necessidade de transporte, consumo de água e energia e de insumos, como fertilizantes e produtos químicos. A pegada hídrica olha para todo esse ciclo para estimar a quantidade de água utilizada e os impactos na sua qualidade em toda a cadeia produtiva de um produto. E nesse contexto, surge a iniciativa El Agua Nos Une, que visa fomentar a gestão de recursos hídricos nas empresas. A iniciativa El Agua Nos Une é uma parceria do GVSES com a cooperação suíça no Peru, a COSUD, e o objetivo é poder avançar o conhecimento da pegada hídrica, não só a ferramenta como um aspecto técnico, quer dizer, como é que você considera a pegada hídrica, como é que você faz os cálculos, que tipo de dados você tem que considerar, mas também como você usa essa ferramenta como um processo de gestão, né, do seu consumo de água, da qualidade da água envolvida em todo o processo produtivo e em toda a cadeia de valor das empresas. O El Agua Nos Une está presente hoje na América Latina em 5 países, então, além do Brasil, né, também na Colômbia, Peru, Chile e México. E começou aqui no Brasil, então, em 2018, com a participação de 3 empresas, que é a Calabim, a Votorantim Cimentos e a CBA. O El Agua Nos Une trabalha muito nesse sistema de rede, em conjunto com outras empresas e também outras organizações, né? E tem muito essa troca de conhecimento e de experiência entre os países que fazem parte da iniciativa. E o que podemos fazer para diminuir a pegada hídrica de produtos? Primeiro, devemos introduzir o conceito de pegada hídrica no contexto empresarial, apresentando as ferramentas necessárias para quantificá-la e, então, implementar projetos de redução da pegada hídrica, possibilitando uma gestão mais abrangente dos recursos hídricos que auxilia as indústrias a tomar decisões para melhorar processos, produtos e serviços. O projeto El Agua Nos Une, ele ajuda a gente, né? Ele dá informação não só do que está acontecendo ali no dia a dia operacional, mas também na cadeia de produção, né? Então, como a gente percebeu, alguns insumos do nosso processo acabam tendo uma pegada hídrica maior, né? Que se você olhar somente ali o consumo de água, você está tendo uma visão de uma parte do todo, né? A gente sempre fala com os resultados, assim, quando a gente parou para analisar os resultados, que a gente esperava que o nosso resultado tivesse na pegada hídrica direta. E aí, quando a gente foi parar para analisar os resultados, a pegada hídrica maior, ela é indireta. Então, ela está fora do nosso processo. Então, a gente teve que olhar de novo, né, a forma que a gente estava tratando esse assunto. A gente adquiriu aí uma bagagem técnica bastante relevante, não só na parte de pegada hídrica, né, mas também como nesse assunto de pensamento de ciclo de vida. Então, eu acredito que a importância para a gestão empresarial é a gente realmente começar a ver os produtos, a ver as nossas operações, não só dentro da nossa caixinha, né? Mas também ampliar essa visão. Então, isso eu acho bastante importante. A gente fez um trabalho integrado, né? Participou a área de pesquisa industrial, a área, os engenheiros da própria indústria, né? Da própria unidade industrial do produto que a gente fez, a pegada hídrica. Participou o pessoal, a equipe de sustentabilidade e meio ambiente, com o apoio maravilhoso do pessoal da GV, da equipe da FGV. O projeto para a gente não terminou, porque os aprendizados a gente vai incorporar aqui, a gente, né, fez a pegada hídrica em uma unidade industrial, mas a gente quer fazer a pegada hídrica considerando outros produtos da companhia. A gente teve muitas ideias, pensou, né, outras tecnologias, outras possibilidades de redução da pegada hídrica. E a gente tem um potencial muito grande de explorar ainda mais essa linha de atuação com outras unidades da Klabin.
É muito legal quando a gente pode compartilhar nossos aprendizados, nossa experiência, motivar outras empresas a seguir nessa linha, de engajar, de compartilhar, de buscar também engajar nossos fornecedores, nossos parceiros, outras empresas do setor. Né? Isso não pode ser, essa é uma agenda muito importante. E toda vez que a gente puder colaborar com a nossa experiência, com os nossos aprendizados, eu acho que é um dever nosso, quase um dever, sabe?